Bem, pessoal, é, para a gente realizar modelagem de preocupações estruturais, a gente precisa estar muito atento a uma coisa que se chama identificação do modelo, os graus de liberdade do modelo. Então, não sei se você já ouviu falar de graus de liberdade, se você... É, enfim, né, se já ouviu falar, se você sabe o que é, mas assim, toda análise estatística, toda, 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 toda todas as análises, estatísticas para que elas possam ser realizadas elas precisam ter graus de liberdade positivo pelo menos para elas poderem ser adequadamente realizadas tá Na modelagem de equações estruturais e análise fatorial confirmatória é a mesma coisa tá então o seu modelo teórico ele precisa ter graus de liberdade positivo então graus de liberdade maior que 1. Graus de liberdade nada mais são do que número de informações fornecidas menos o número de informações a estimar que são as incógnitas, tá? Então, assim, o modelo ele só vai ser realizado quando o número de informações fornecidas ele for maior do que o número de informações que a gente precisa estimar, né? E, sendo assim, a gente vai ter graus de liberdade positivo. É, tá abstrato, né? Eu sei. Mas vamos aqui para um exemplo básico. Tente resolver essa equação que vocês acabaram de ver aí na tela. X mais Y é igual a 2. Vejam que eu tenho duas incógnitas, né? X e Y. E eu tenho uma única informação recebida, né, que é 2. Vejam, pessoal, que é impossível estimar adequadamente esse modelo. X pode ser 1, um, y pode ser 1. Um, X pode ser 0, y pode ser 2. X pode ser 1,7, y pode ser 0,3. Enfim, a gente tem infinitas possibilidades de resolução. Então, pessoal, é impossível a gente estimar um modelo, né, a gente chegar em resultados. Quando a gente tem mais incógnitas do que dados observados, né, variáveis, informações fornecidas. Então, pessoal, na modelagem para equações estruturais, a gente tem a seguinte situação: se graus de liberdade do modelo for menor do que zero, a gente diz que esse modelo ele é não identificado. Então, nada vai ser estimado. Se os graus de liberdade são igual a zero, a gente diz que o modelo é subidentificado. Então, quando a gente tem modelos subidentificados, apenas as cargas fatoriais elas são estimadas. Tá? Então, a gente não consegue gerar os índices de ajuste. E, mesmo essas cargas fatoriais aqui, elas são estimadas de uma forma é, arbitrária, né? porque a gente não consegue fazer os processos de iteração necessária para melhorar, né? para encontrar as cargas fatoriais mais adequadas. Então, ele gera, mas ele gera de uma forma não confiável. E por fim, né, se a gente tem um modelo em que os graus de liberdade sejam maior que 1, né, for maior que 1, a gente tem um modelo super identificado, onde tudo vai poder ser estimado, e é só nesses casos aqui, pessoal, que a gente deve confiar nos parâmetros que a gente encontra. Tá? Então, como eu, como eu acabei de dizer, o um modelo só deve ser interpretado se os graus de liberdade for maior que 1. Mas apenas assim é possível resolver a equação de covariância dos itens e das variáveis latentes. É, então como é que você sabe né, se o seu modelo ele é identificado ou não? Né? Como é que a gente faz esses cálculos de identificação do modelo? Então eu estou aqui trazendo um exemplo né, aqui entre motivação né, e desempenho escolar. Né? Então aqui nesse meu exemplo eu tenho duas variáveis latentes, eu tenho três itens aqui para cada uma delas e eu estou dizendo que essas duas variáveis latentes elas têm um sistema de correlação entre elas. tá? Então vejam só, vamos pensar aqui um pouco Quais são as variáveis que a gente. Quais são os dados, né, as informações que a gente está precisando pegar do modelo? Né? A gente precisa pegar, primeiro, seis erros de medida. Né? Então a gente não sabe quanto é esse erro de medida. Precisa ser calculado esse erro, esse erro, esse erro, esse erro, esse erro e esse, esse, esse erro. Então são seis erros de medida. A gente precisa estimar seis cargas fatoriais. Então, carga fatorial, carga fatorial, carga fatorial. Mais três, um três, então seis cargas fatoriais. A gente precisa estimar também duas variâncias do, desses fatores, né? Aqui, então a gente tem a variância do fator motivação, a gente tem a variância do fator desempenho escolar e a gente tem uma covariância, né, entre esses dois fatores aqui. Então, pessoal, quando a gente soma nessa né, quantidade de informações que a gente precisa, a gente tem seis erros, seis cargas fatoriais, são doze. Duas variâncias, 14, uma covariância 15. Então a gente tem 15 incógnitas, tá? E quantas informações a gente dá para o modelo? Vejam, pessoal, aqui que a única coisa que o modelo tem é o padrão de correlação dos itens, tá? Porque isso aqui está no nosso banco de dados. Nosso banco de dados, né? Se você está trabalhando com um instrumento psicológico, você coleta essas informações, você coleta. Os, os itens das né? respostas que as pessoas dão a esses itens, então vejam que eu tenho aqui ó: três itens de motivação e eu tenho aqui três itens de desempenho escolar. Então, na verdade, eu tenho seis itens. Tá, então, quando eu venho para uma tabela de correlação, eu tenho exatamente isso: ó, motivação 1, motivação 2, motivação 3, é, desempenho 1, desempenho 2, desempenho 3, e eu tenho a tabela de correlação aqui. tá? É, motivação 1. Com motivação 1, a correlação ela é 1. A mesma coisa para 2. A mesma coisa para 3. Né, 3 com 3. Desempenho 1. Desempenho 1, correlação é perfeita. A né, correlação dela com ela mesma é 1. Desempenho 2. Com desempenho 2, a correlação dela com ela mesma é 1. E a mesma coisa para desempenho 3. Só que eu tenho a correlação aqui também né, entre as outras variáveis. Então, motivação 1 com motivação 2. Motivação 1 com motivação 3. E assim sucessivamente. Bem, é, eu não sei se você sabe disso, né? mas quando a gente apresenta uma tabela de correlação, a gente só apresenta a metade dela, né? Porque essa parte de cima aqui ela é uma parte espelhada, tá? Então, por exemplo, eu vou mostrar aqui. Desempenho 2, tá? Essa daqui, ó. Desempenho 2 com motivação 2. Então essa, essa variável aqui, esse, esse quadrado aqui que está em branco, ele já foi apresentado. Motivação 2 com desempenho 2. Tá aqui ele, tá? Por isso que a gente não repete. Mas, enfim, retomando, né, voltando aqui para o que importa, a gente tem então, pessoal, nessa tabela de correlação 21 informações. Então, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, vejam que as informações que a gente tem são as informações conhecidas, elas advêm sempre da tabela de correlação. Então, a gente tem 21 informações aqui. Sendo que a gente tinha 15 para de dados para estimar, né? Então, no nosso caso, a gente tem 6 graus de liberdade, que nada mais são do que o número de informações que a gente tem, menos o número de informações que a gente precisa que o modelo destrinche para a gente, né? O estrutural. Então, nesse caso, 21 menos 15 graus de liberdade igual a 6. Então, o modelo ele é super identificado. Então, a gente consegue estimar aí tudo direitinho, tá?